Olá a todos do canal Adriano Araújo, muito boa noite galera. Galera, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações, também seus comentários abaixo, tá certo? Bom galera, luto, ela acaba de ser encontrada sem vida, morre Marta, tá certo? Todos os créditos ao canal Luto News, tá bom? Todos os créditos a esse canal maravilhoso, eu vou ler aqui a matéria para vocês. Triste notícia, ela saiu para pedalar, né? No anel viário do Rio Grande do Sul, infelizmente, acaba de falecer Marta, né? Marta, ela tinha 35 anos de idade, o nome dela completo chama Marta Gouveia dos Santos, de 35 anos de idade. Ela foi jogada em uma mata, né? A bicicleta foi jogada em uma mata na cidade de Andradina, Rio Grande do Sul. Ela estava pedalando, né? E ela foi encontrada morta pela polícia e pelos familiares, tá certo, galera? E a causa da morte não foi divulgada, tá bom? A causa da morte não foi divulgada. Ela morreu muito jovem. E lá no canal Luto News, todos os créditos ao canal Luto News, vocês acompanham a foto dela, né, completa e a matéria completa nesse canal maravilhoso, o canal Luto News, que trouxe essa matéria bombástica, em que acaba de falecer Marta aos 35 anos de idade. Infelizmente ela saiu cedo para pedalar, infelizmente ela foi encontrada morta, tá certo? Galera, se inscreva no canal, deixe seu like, aperte o sininho das notificações, também seus comentários abaixo. Fique todos com Deus. Tchau, tchau. E não se esqueça de ativar o sininho das notificações, tá bom? Valeu, aquele abraço, tamo junto e misturado. Também não se esqueça de ir lá no canal do meu amigo Robert Val. Realizando sonhos com investimento, tá certo? É um canal maravilhoso, um canal top de linha, tá certo? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, aquele abraço!